Luciano Zafir. Olha o cabelo do papai. Rei do tatame. E como dançarino, Luciano é um ótimo DJ. A tama da bem-vindo. E um excelente piadista. Oi? Você fala agora. Ser perfeito continua de modelo. Os Zafirs, nova temporada, dia 7, a partir das 8 da noite, só no I.